Olá, amigos da história, estou de volta. Na década de 40, Carmen Miranda se consagrou como uma grande estrela em Hollywood. No entanto, antes de Carmen, outros atores brasileiros já haviam pisado em solo americano com o objetivo de se tornar uma estrela. Desde os primórdios do cinema, Hollywood despontou como império de beleza que permeou então o imaginário popular universal. Hollywood encantou os sonhos de juventude mundo afora, principalmente nas décadas de 20, 30 e 40. O sonho de todo jovem era ser astro em Hollywood. Muitos jovens mundo afora foram tentar a sorte em Hollywood. Alguns desses jovens permaneceram na obscuridade e somente uma investigação minuciosa pode trazê-los novamente à luz. Dois deles são brasileiros, Lia Torá e Olímpio Guilhermes. Foram os primeiros brasileiros em Hollywood a experimentarem as delícias e, sobretudo, as dores por trás do glamour da indústria cinematográfica americana. Na verdade, antes de Lia Torá e Olímpio Guilherme, outros brasileiros já haviam pisado em solo Hollywood, como, por exemplo, Cindy Conde e Antônio Holanda. Mas, pelo que tudo indica, Lia Torá foi a primeira mulher brasileira a estrelar em Hollywood, ou pelo menos tentar. Vamos entender, no ano de 1927, a Fox Filmes realizou em vários países um concurso para então escolher um ator e uma atriz para estrelar filmes em Hollywood. No entanto, estudiosos afirmam que Lia Torá e Olímpio Guilherme, na verdade, foram vítimas de uma farsa arquitetada pela Fox Filmes, que via no ato então de promover concursos uma eficaz ferramenta de vendas de seus filmes. Na verdade, tudo foi uma grande sacanagem que fizeram com nossos brasileiros. Lia Torá e Guilherme Olímpio venceram os concursos realizados aqui no Brasil. Chegando em Hollywood, os dois fizeram apenas pequenos papéis e ficaram abandonados a vir navios. Olímpio chegou até passar fome, pois também nesta época os Estados Unidos estava vivendo a Grande Depressão de 29. Lia Torá, além de ser muito bela, sabia interpretar. Tinha lindos olhos verdes e um olhar penetrante, mas tudo não passou de uma farsa, e Lia também ficou abandonada a ver navios. Vamos entender melhor a história. Horácia Correia d'Ávila, conhecida como Lia Torá, nasceu em São Cristóvão, um bairro que fica no Rio de Janeiro, no dia 12 de maio de 1907. Filha de mãe espanhola e pai português, viveu parte de sua infância no Rio de Janeiro e logo após foi enviada à Academia de Dança de Barcelona. Aos 18 anos, retornou ao Brasil e tornou-se notável dançarina na companhia de revista Velasco. Em fins de 1924, conheceu o corredor automobilístico Júlio Moraes, imigrante português, herdeiro de fortunas, 26 anos mais velho do que ela. Ele era casado e pai de um filho. Apaixonaram-se e casaram-se. Em 1925, nasceram os gêmeos Mário Júlio e Júlio Mário. Lia Torá encantava a todos por sua beleza fotogênica, de pele alva e cabelos escuros. Júlio Moraes, seu marido, era contrário aos sonhos da esposa em tornar-se atriz. Ainda assim, Lia adquiriu uma câmera e passou a produzir filmagens caseiras. Em 1927, foi noticiado que a Fox Filmes, de passagem pelo Brasil, promoveria o concurso Beleza Fotogênica Feminina Varonil, no objetivo então de descobrir novos talentos e assim estrelar um filme em Hollywood. Entre as concorrentes desclassificadas pelo júri estavam Carmen Miranda, que posteriormente seria consagrada como um dos mais importantes símbolos brasileiros do século XX, e Pagu,
poetisa, escritora, jornalista. Também a primeira mulher a ser presa por razões políticas no Brasil. Não teve para ninguém, inclusive Lia Torá venceu uma das atrizes percussoras do cinema brasileiro, Eva Neal. A produtora, entretanto, utilizou como um dos critérios de avaliação a nacionalidade das concorrentes. Buscavam por uma atriz de nacionalidade genuinamente brasileira, e Eva Neal havia nascido no Egito. A Fox procurava também por um representante masculino de beleza brasileira nos Estados Unidos. Ao lado de Lia Torá, venceu então o jornalista de Bragança Paulista, Olímpio Guilherme, então com 22 anos. Diferente de Lia, que tinha considerável experiência nos palcos, Olímpio não tinha experiência alguma como artista, mas despertava interesse por seu tipo físico. Lia escreveu em sua carta: "Chegamos a 19 de outubro em Hollywood, depois de 4 dias e meio de trem. Estamos todos cansados dessa viagem, feita toda ela sem descanso. Na verdade, esse concurso foi uma farsa. O objetivo da Fox era então se promover. Foi uma sacanagem o que fizeram com os brasileiros. O prêmio era ir à capital cinematográfica dos Estados Unidos e participar em filmes daquele estúdio, como estrela, como protagonista. Chegando em Hollywood, Lia Torá estreou ainda em 1927 em uma pequena comédia, curta-metragem, que sequer foi exibida aqui no Brasil. Em 1928, atuou em pequenos papéis em cerca de 2 ou 3 filmes. Muito longe de protagonizar, de se tornar uma estrela, como a Fox Filmes havia prometido. Seu maior papel deu-se em 1929, no filme A Mulher Enigma, que também contou com música composta por outro brasileiro, Plínio de Brito, que teria sido o primeiro compositor do país a elaborar uma música especificamente para uma trilha sonora. Todos esses filmes foram mudos. Com a chegada do cinema falado, sua carreira encontrou um triste fim, pois ela não dominava o idioma, embora falasse bem o espanhol e francês, coincidindo também com o rompimento de seu contrato pela Fox. A Fox não renovou o seu contrato e ela ficou a ver navio sem rumo nos Estados Unidos. Como seu marido era milionário, ela então fundou sua própria companhia cinematográfica, encerrando a carreira hollywoodiana com um filme que não fez sucesso. Abandonada pela Fox em meio à depressão, a grande crise que os Estados Unidos viveu em 1929, Lia, que tinha tudo para se consagrar como uma grande estrela em Hollywood, voltou para o Brasil e foi simplesmente apagada, esquecida de nossa história. Frustrada, Lia Torá pôs fim em sua carreira cinematográfica em 1932, com apenas 25 anos de idade. Retornando ao Rio de Janeiro, compartilhou com o esposo a paixão pelas corridas automobilísticas, chegando a correr no circuito Gávea, voltando a usar seu nome verdadeiro. Após 4 anos na indústria do entretenimento automobilístico, abandonou a carreira, acusada de ser cúmplice na conspiração que pretendia a derrubada do governo presidente Vargas. O Tribunal de Segurança Nacional acusou ela e seu marido Júlio Moraes de participação no levante integralista de 1º de maio de 1938. Júlio, seu marido, continuou a correr até 1941. Seu esposo faleceu aos 75 anos, em 1956. Após 43 anos desde sua ida para os Estados Unidos, finalmente alguém lembrou de Lia Torá. Em 1971, Lia teve uma última aparição por alguns segundos no filme As Confissões de Frei Abóbora, onde ela contracena com Tarcísio Meira. Link do filme na descrição abaixo. Ela aparece no tempo 1 hora e 12 minutos.
No filme, mesmo idosa, ela ainda conservava seus traços de beleza, que a quase a transformou em uma estrela em Hollywood. Mesmo após 43 anos longe das câmeras, ela dá um show de interpretação. Infelizmente, Lia faleceu em 1972, um ano depois da aparição neste filme. Ela tinha 65 anos de idade. Infelizmente, Lia foi apagada, esquecida de nossa história. Que este vídeo possa trazê-la de volta. A carreira cinematográfica de Lia fracassou, mas ela casou-se com um homem milionário e teve uma vida de rainha. O destino de Olímpio, que esperava se tornar o Valentino brasileiro, foi ainda mais terrível. A exemplo do que fizera com Lia Torá, a Fox o recebeu festivamente em Hollywood e o fotografou ao lado de astros do estúdio, como se fizera parte da turma. As fotos saíram até aqui no Brasil, mas assim que o fotógrafo terminou o serviço, os astros lhe deram as costas e ele nunca mais os viu. Era só encenação. A Fox mandou ele ficar em casa esperando ser chamado. Olímpio fez pequenas aparições em alguns filmes, mas muitas delas eram como figurante. Olímpio permaneceu nos Estados Unidos com pouco dinheiro que tinha e ainda produziu seu único filme, Fome, em 1929. O filme mostra a luta de um ator latino-americano pela sobrevivência em Hollywood. Infelizmente, o filme foi visto por poucos e foi um fracasso de público. Devido à crise de 1929, os Estados Unidos queriam mostrar uma imagem que estava tudo bem. E por causa disto, o filme não foi muito rodado. Ao voltar ao Brasil, diferente de Lia, que se casou com um homem milionário, Olímpio passou por dificuldades financeiras. No entanto, sempre muito inteligente, se tornou um grande jornalista. Mesmo não se tornando um astro em Hollywood, aqui no Brasil, durante muitos anos, ele foi sinônimo de beleza, principalmente em Bragança Paulista, onde nasceu. Infelizmente, Olímpio teve uma morte trágica. Na tela final agora, deixarei outro vídeo contando a história de Olímpio Guilherme. Clique e confira. Deixa aí nos comentários o que você achou dessa história. Você acha que foi sacanagem o que a Fox Filmes fez com estes dois brasileiros? Deixa aí nos comentários. Está você segura de que reconhecerá Maynard quando o vea? Naturalmente. Muito bem. Venga você comigo. Quando estén todos no comedor, me indicará você qual é. Este foi o vídeo de hoje. Obrigado pela companhia. Você já sabe, estou indo embora, mas eu voltarei.